Galera do canal Escrito Beleza, estamos aqui para mais uma aula. Agora essa novidade aqui, fazendo o Groove dos Anjos Te Louvam versão 2, né? A versão 1 já tá aí no canal, como vocês sabem. Quem não sabe, é só clicar no link da descrição que você será direcionado para a versão 1 que eu fiz dos Anjos Te Louvam, do Eli Soares. Agora eu vou fazer a versão 2 Groove, né? Fazendo uma outra linha de Groove dentro desta música. Então não percam, acompanhem esses vídeos aí que estarei lançando para vocês uma vez por semana aqui no canal. E não esqueçam de deixar o seu like e compartilhar esse vídeo, é o que fortalece esse canal, beleza? Então vamos lá. Primeiramente, só estou pegando a introdução da música, né? Como vocês podem ver, estou alinhando o contrabaixo aqui no beat normal, né? Então esse seria o groove, né, que eu inventei para vocês tirarem aí. Mais calma, estarei falando nota por nota, fazendo lento aqui. Então aqui, né, com a linha do contrabaixo no beat que eu fiz normal, vamos por partes. Primeiramente, a música, né, quem já tirou esse tema na versão 1 que eu fiz, não vai ter novidade algumas notas. Por quê? Porque eu criei em cima de notas que já tem lá na música, tá? Por exemplo, essa frase aqui, ó, tá? Já tem lá na versão 1. Mas quem tá pegando esse vídeo agora, eu estarei aqui explicando nota por nota, tá? Primeiramente, sai do cromatismo aqui, ó, e fecha no si, dó sustenido. Então sai do si, si bemol, lá bemol, si, dó, dó sustenido, mi. Eu faço esse groove aqui, tá? Então lento, ó. Depois vai. Então pega esse swing aqui, ó. Nota por nota, sol sustenido, si, né? Eu pego aqui e pego o dó sustenido, ó. E eu faço outro groove aqui do sol sustenido, si, dó natural, dó sustenido, mi, pra entrar no fá sustenido. E aí eu pego agora o fá sustenido, mas vamos até aqui pra vocês entenderem lento, ó. No caso do fá sustenido, então faço esse groove aqui, ó. Então lento, ó. E eu faço uns ghost note aqui no fá sustenido. Então dó sustenido, mi, fá, fá sustenido, mi, dó sustenido, mi, e eu jogo a oitava, dois ghost note no fá, e jogo a oitava, depois repito de novo. Depois eu faço um cromatismo mais seco, então fica, ó. Eu posso jogar a oitava, como posso ficar só na tônica do fá sustenido. Aí eu faço outra. Tá diferente essa, né? Dó sustenido, eu faço a mesma proporção. Mi, fá natural, fá sustenido. Aí eu volto pro groove. Aí eu vou entrar na parte B do groove, tá? Então a parte A lento, ó. Parte B agora. Então essa parte faz pam,
Ré, Dó sustenido, Ré sustenido, Mi. Depois eu já pego isso aqui, oitavado. Mi, Ré sustenido, Si, Dó. Então. E eu repito aqui, ó. Então eu pego Sol sustenido, Si natural, Dó, Dó sustenido, Sol, Si natural, Dó, Dó sustenido, Mi. Então eu faço uma oitava acima e uma oitava abaixo, só que acrescento o Mi. E volto pro groove do Fá. Que é esse groove aqui. E volto de novo. E volto pra parte 1. Então são duas partes. Parte 1. Parte 2, lento. É isso, essa foi a nossa segunda versão do tema Os Anjos Te Louvam, tá? Aqui foi o Messias Béz, professor de contrabaixo. Não esqueçam de deixar os seus comentários abaixo do vídeo, deixar o seu like, compartilhar e seguir o canal, tá ok? Semana que vem tem mais, a outra versão que eu estarei fazendo dessa linha de contrabaixo. Música.